estamos em uma conexão no Panamá, 12 horas de conexão, por isso nós resolvemos então sair de dentro do aeroporto e passear um pouco pela cidade. A gente está num centro histórico da cidade que é chamado de Casco Viejo. Tem vários casarões antigos, prédios restaurados, monumentos, então a gente vai filmar um pouquinho para postar aqui no canal. Nossa conexão é de 12 horas, depois então a gente volta para o aeroporto, eu filmo o aeroporto um pouco, que é um aeroporto bem legal, tem várias lojas, e coloco junto nesse mesmo vídeo. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I...
running through the highways till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. And on to see the horizon, turn us to thousands.